Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui. Pra quem não me conhece, eu sou Bruno Bar. Seja bem-vindo ao meu canal. Rapaziada, já aproveitando pra vocês deixarem um like no vídeo aí. E se vocês não são inscritos, aproveita e já se inscreve pra ficar ligado em tudo que acontece aí no mundo do drift e outras loucuras. Vocês não devem estar entendendo o que está acontecendo, né? Pois é, hoje eu tô aqui com um kartzinho, um kart de drift muito louco, rapaziada. Olha só! Galera, um kartzinho muito da hora. É um kart elétrico, né? Então tem um motor aqui e ele tem tipo um freio de mão, como se fosse no carro de drift, que deixa o negócio meio doido assim. Então ficar rodando a bateria aqui atrás. Oh, meu Deus, quase me atropelou. Próximo Ken Block aí. E aí, Arthur, vamos fazer uma disputa de drift aí? Bora lá, vamos ver aqui. O Adriano aí vai ser o juiz, beleza? Olha, é o seguinte, aqui é uma pistinha de skate aqui que tem no meu condomínio e a gente vai fazer uma batalha de drift. Pra quem não manja de batalha de drift, primeiro um vai na frente, depois o outro vai atrás. O cara de trás tem que se aproximar e o cara da frente tem que se afastar, beleza? Ó, os karts vão sair daqui, vai pra lá, vai fazer a volta, vai vir e faz a volta aqui. E termina aqui, vai fazer tipo um 8. Isso aí, é mesmo, vai, vai. Valendo, hein? Vai. Tá de olho. Vai lá. Ó galera, na primeira rodada eu já mandei mal, quase que eu rodei, meio que rodei ali, então eu anulei a nota. Agora é só o Arthur não rodar que ele já ganha. Mas ele tá treinando, é bem safado tu, né? Meu Deus do céu. Vai lá, bora pro round 2. Tô andando reto, pô. Tem que andar de lado, isso é drift. Isso é drift, isso é drift. Aí, ó, aí, ó, bateu, botou. Consegui ganhar de ti errando na primeira, cara. Primeira prova aqui que foi na pista de skate. Eu levei, o Adriano deu o veredito aí. 1-0 pro Bruno. O Arthur rodou, conseguiu perder. Mesmo eu rodando a primeira, ele perdeu lá. Agora a gente vai pra pista 2. Tem várias pistas aqui no condomínio. A gente vai levar o carrinho pra pista 2, beleza? É a pistinha mais de alta, né? Mais velocidade. O Arthur tá dando uma treinada, ele sempre treinando, né? A gente vai sair daqui, aqui é um morrinho, né? Então vai perder um pouco a velocidade. Mas aí a gente vai fazer o contorninho ali e vai descer tudo. Aí o bicho vai pegar, galera. Estamos testando a pista aqui, galera. Vai. Ó. Agora é descida, rapaziada. Agora o bicho vai pegar. Isso aqui tá rápido, galera. Olha o Furikai, Furikai. Valendo agora, então. Vai, acelera. Vai. Pera, calma, calma. Aí, ó. Começou mais cedo aqui. Safado! Ui, deu uma erradinha! Oh. Opa! Oi. Não freia! Não freia, galera. Depois que descer, eu só me embalo. Ó, rapaziada, é o seguinte, hein? Na descida não tem freio. Você quer cair no meio do penhasco. Agora eu vou na frente, o Arthur vai atrás. Ele vai filmar agora, eu vou na frente, beleza? Bora lá então, tá gravando? Bora. Ah. Ih, caralho, o que tem lá atrás? Puta. Já errou? Aí deu um passou e caiu. Vai. Ó, nem anda de lado esse alemão aí, pô. Adriano, quem que ganhou aí? Adriano tá concentrado aí. Eu rodei lá no comecinho, ele me passou, acho que 1-1, hein? 1-1, hein? 1-1, vamos pra próxima agora. Agora é a final. Rapaziada, fizemos uma pausa no treino agora que o braço tá cansando. Não é fácil não brincar nesse vídeo.
carrinho aí. Eu vou aproveitar para ler umas perguntas que vocês mandaram lá no Instagram. Para quem não me segue lá ainda, BrunoBares56 no Instagram. É a rede social que eu mais interajo com a galera, então tô sempre respondendo o pessoal da forma que eu consigo, né? Então, se vocês quiserem mandar alguma coisa lá, vai no meu Instagram. Provavelmente é lá que eu vou responder vocês. Separei com umas perguntinhas que vocês mandaram lá na última foto que eu pedi. E vamos ver o que a galera tem curiosidade de saber. Só teve pergunta meio nada a ver, assim. Vamos lá, primeira pergunta do Luiz Soares mandou. Da onde você tirou a ideia de começar a fazer drift? Cara, eu não lembro, não sei. Não sei onde é que eu tive essa ideia. Eu já gosto de drift há muito, muito, muito tempo já. Desde moleque, desde que eu jogava no videogame. Sempre fui retardado, assim. A ideia de comprar o 350Z não foi pra fazer drift. Foi pra ter um carro de pista e tal. Naquela época eu gostava de track day e tal. Mas depois que eu botei o carro na pista, comecei a dar uma saída de lado, assim, aí eu conheci o Alessandro Ban, que é piloto de drift e tal, eu vi e me apaixonei. Acho que foi ali que eu decidi botar o 350Z na pista mesmo e mergulhar de cabeça. Tem pouco mais de um ano, foi finalzinho de 2016. Vai lá, a próxima pergunta é do William Moretti. Bruno, você já ganhou algum campeonato, alguma competição, troféu, alguma coisa do tipo? Já, cara, já ganhei. No segundo ano do ensino médio eu ganhei ping-pong, né, tênis de mesa. Eu ganhei em primeiro lugar lá nos jogos internos. Deixa eu ver o que mais. Já ganhei também a medalha da patotinha que eu jogo. Fiquei em terceiro lugar na artilharia. É só. No drift nunca ganhei nada, não. Pablo Vittar, não. É, Pablo Vinícius. Mandou aqui. Já fez drift com o volante do lado direito? Se já fez, achou mais difícil do lado esquerdo? Cara, difícil demais. Difícil passar a marcha. Felipe Rocha. Qual foi o seu primeiro carro de drift? Eu só tive um, né? Um 350Z. Antes disso, só no videogame. Gustavo Gonçalves mandou aí. Quando se casar, vai entrar na igreja com carro de drift? Cara, eu me identifiquei com essa pergunta, porque eu sempre pensei em fazer uma besteira assim. Sempre. Até antes de eu pensar em casar com alguém, achar alguém, eu já queria fazer drift. Mas hoje, eu não quero mais entrar na igreja. Eu quero que a Evelyn entre na igreja fazendo drift. Eu acho que é bem mais legal do que eu fazendo, né? Se os dois puderem fazer, mais legal ainda, né? Mas falta outro carro dele. Bruno Fusinato mandou aí, como faz pra empinar o carro? Não faço ideia, a única vez que eu vi um carro empinando foi naquele joguinho de fliperama, Cruise America. Dava duas bombadas no acelerador, o carro empinava assim. Aí se tinha uma rampa, ele dava um mortal pra trás. Não sei quem cara mandou essa pergunta aí. Renato Crespo, será que é parente do Danilo? Ah, finalmente ele mandou uma pergunta decente aqui, sobre drift realmente, né? Quando acontece dentro de uma competição de drift ou um acidente e alguém bate no seu carro, como que funciona? O competidor tem que arcar com os custos para consertar o seu carro? Na verdade é cada um por si. Bateu, bateu, não bateu, cada um paga o seu, a culpa foi do cara, problema, cada um paga o seu. Vamos lá, próxima pergunta do Yuri Lemos. Qual carro que você sonha ter um dia? Olha, se é para sonhar em ter um carro assim, o melhor carro, mais pirocudo que tem da galáxia, um dia eu gostaria de ter uma Ferrari F40. É meu carro do sonho, primeiro, porque é aquele carro que a gente tinha quando era criança, sabe? Carrinho de coleção. E é um carro muito, muito purista. É um carro que a Ferrari tirou todos os itens de conforto e deixou só o necessário. Só fibra de carbono. Até a pintura do carro, ela é ralinha para reduzir peso. Se você pegar uma F40 sem ter batido, original, ainda com a pintura original, você consegue ver as camadas da fibra de carbono, de tão fina que é a tinta. O carro não tem nem ar-condicionado, não tem vidro elétrico, não tem nada. É banco, concha, direção, um motor V8, duas turbinas gigantes, assim, cara, muito doido. Pena que hoje tá beirando aí os 2 milhões de euros já. Até lá dava pra comprar muito Supra e GTR. E a última pergunta aí do Igor Fachin. Já pensou em encontrar algum inscrito? Para gravar algum vídeo junto aí para a pista. Para ele ver como é o drift por trás das câmeras, essas coisas. O que você acha? Com certeza eu quero fazer um encontro aí com o pessoal que tá seguindo a gente no YouTube. A questão é que não saiu ainda nenhum calendário para esse ano. Nem de campeonato, nem de eventos. Então precisa esperar um pouco pra gente se organizar. Beleza, rapaziada, essas são as perguntas. Em breve aí vamos fazer mais um quadro de perguntas. E agora vamos acabar lá de gravar, porque a gente ainda tem que tirar esse campeonato a limpa, né? Tá 1-1 aí, vamos ver quem que vai ser o vencedor. Aí, estamos aqui na terceira pistinha já, na terceira etapa final agora, rapaziada. Não é tão de alta e não é tão de baixa, é uma pistinha média. O Arthur, pra variar, tá treinando de novo, né? Olha só como faz drift bonito esse kartzinho. Ah, o Adriano agora vai andar também? Vai, vai treinando, porque tu vai precisar de treinamento mesmo. E alta velocidade, mais 60, 80 km por hora. Ei, rodou. Ei, meu Deus do céu. E vem o Arthur atrás. Eita, já deu problema. Deu problema. Adriano vem na frente, puxa o freio de mão agora, vem saindo de lado, pega um pouco o ângulo, o Arthur vem com o ângulo, mas pouca distância, muita distância do Adriano. Adriano consegue dar uma boa distância e o Arthur não está conseguindo.
Adriano vem com bastante espaço. Uma curva bem fechada, não muito ângulo, e rodou e bateu! Bateu! O Arthur vem por fora e consegue passar. Que linda passada! E Arthur acaba ganhando a primeira volta. Agora Arthur vem na frente, Adriano já vem rodando. Já vem rodando. Olha o ângulo, olha o ângulo, olha o ângulo. Bonita, bonita passada. Ângulo bem aberto. O Adriano vem atrás só para cumprir tabela. Já podemos declarar Arthur vencedor e rodou e bateu! Ah, queria fazer um charme, né, pra câmera. E houve um empate, hein? Mas eu não quero ver vocês desempatar. Agora é minha vez. Seguinte, galera, agora é a final. Eu contra o Arthur. Quase que ele levou meu pé agora. Ele vai na frente, primeira passada. Depois eu vou na frente. Vamos ver quem que é o vencedor. Foi! Opa! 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 Falha no motor! Ah, o Furikai tinha que começar ali atrás já. Já emenda, já emenda, já emenda. Pega esse ângulo. Linda passada, hein? Vamos posicionar agora novamente. Arthur não cometeu nenhum erro. Valendo, hein? Foi. Ah, o meu kart é muito mais lento que o dele, ó. Ó, ele alinhou lá, ó, ele alinhou lá. Opa! Dei uma erradinha aqui, dei uma erradinha aqui, pessoal. Mas tá tudo sob controle, a gente vai ganhar ainda. Tem confiança. Ah, alinhei ali, alinhei. Opa! É, acho que essa não deu pra mim, rapaziada. Opa, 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 ó. Ó, o vencedor aí. Vencedor aí. Ô, vencedor aí, ó. É, galera, acho que temos um vencedor. Arthur rodou no meio. O Zerinho. Bem fraco esse Zerinho, hein? Um dia eu te mostro como é que faz um Zerinho de verdade. Galera, como o Arthur perdeu, ele vai descer esse morrão. E não tem freio, galera. Esses kartzinhos não tem freio. Eu vou atrás filmando. Não, mas deixa eu mostrar essa altura aqui. É uns 5 metros, 6 metros. Vamos, Arthur. Bora. Foi. Meu Deus, tô ferrado. Meu Deus. É isso então, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Kartzinho maluco, muito legal. Vocês não têm ideia como eu me diverti. E agradecer também ao Adriano que nos emprestou esses carrinhos. Carrinhos que aqui em Balneário Camboriú ficam lá na Barra Sul, lá no Food Park. Vocês se lembram aquele vídeo que eu fiz na moto lá, maluca? É isso mesmo. Os carrinhos estão lá naquele mesmo lugar. Então se você estiver passando as férias e tal aqui em Balneário Camboriú, não deixa de ir lá conferir, é muito legal. Fala lá com o Adriano que com certeza ele vai atender vocês muito bem. É isso aí, galera. Se você curtiu o vídeo, não deixa de dar o joinha aí. É muito importante a ajuda de vocês para que a gente continue fazendo esses vídeos legais aí. E se por acaso você não é inscrito no canal, não perde tempo. Se inscreve lá para ficar ligado em todos os vídeos e não perder nenhum. Beleza, galera? Agora eu vou indo nessa. Eu sou o Bruno Bar. Valeu!